que a gente está para fazer relacionamento, porque imagina que a sua colega que você vai conhecer, quantas pessoas ela conhece que pode apresentar e trazer para a sua rede de relacionamentos. E network é confiança, né? Então a gente precisa conversar hoje, se conhecer, marcar um café, seguir nas redes sociais, é todo um processo. Então procure uma pessoa que você não conhece e procure em 30 segundos dizer o que você faz e depois a gente troca, vamos lá? Ela é educadora comportamental há 29 anos. Atende Brasil e América Latina. É formada em pedagogia pela UEL, pós-graduada e é mestre em educação, formada em treinamentos comportamentais pelo Instituto Dale Carnegie. Conselheira do SEMEC, atuando com a pasta de desenvolvimento pessoal. É mãe de 3 filhos e apaixonada por ser humano. Então vamos receber com uma calorosa salva de palmas, com muita alegria e acolhimento, Adriana. Meninas, hoje em vendas, o nome do jogo não é mais ser bom, também não é mais ser ótimo, né, Manu? Hoje a nossa busca é essa que a gente está vendo aí. Hoje o nome do jogo é a busca da excelência. Veja que não é ser excelente, não tem um teto ser excelente. Não é ser excelente, é a busca constante da excelência. É isso que nos coloca no jogo do crescimento.